Dia 15 de outubro é comemorado o Dia do Professor. Talvez de todas as profissões, essa seja a única que pode marcar todas as outras. Não são poucas as pessoas que lembram de um mestre com carinho ao se referir a um professor que marcou sua trajetória. Por isso, fomos às ruas e conversamos com populares sobre se elas lembram de professores que ficaram marcados em sua memória. Ela me ensinou o caminho certo, que inclusive eu sou até uma pedagoga, para poder me transformar o como é bom ser. Ela me ensinou mesmo, foi na escrita, que eu era bem ruim na escrita, mas eu adorei ela, não esqueço ela não. Roberto, você acha que o professor ele tem o poder de mudar a vida dos alunos, de repente o direcionamento dos alunos, dependendo do desempenho dele, ele tem essa capacidade de mudar? Sim, tem. Inclusive eu tenho meu filho de 8 anos, nossa, eu tenho uma professora dele lá que ela é excelente. O nome dela é Clébia. Nossa, a professora dele ajuda ele, assim, que ele é bem arteiro. Tá ajudando ele não ser arteiro, assim, tanto na escrita, aprender a ler com ela. Ela é muito boa, essa professora, ajuda muito a desenvolver bastante mesmo. Mauro. A gente estudava, quando eu estudava na 76, ele dava aula lá e foi um ótimo professor. Teve a capacidade de mudar um pouco a trajetória da tua vida, de marcar com conhecimento algumas coisas. Sim. Que homenagem você pode fazer aos professores? Você teve alguma professora que foi, ou um professor que foi marcante para você e que você lembra até hoje? Sim, só que tem. O professor foi muito marcante para mim, que ele me segurava em sala de aula para me ensinar o português correto, porque eu não tenho, só que faz muitos anos isso. Mas marcou, lembra até hoje? Mas não lembro o nome dele, não. Não tem problema. Foi muito. Lembro até hoje, lembro. Foi determinante para você. Sim, com certeza. Ele ensinou muito para mim. Muito além do que a gente já aprende em sala de aula, né? Então, para mim, foi muito marcante. E hoje, você tem algum professor que você quer homenagear? Eu tenho. Todos os professores. Eu quero homenagear todos os professores que... Se não fosse eles, essa profissão, não teria tanta gente formada, né? Como medicina, como veterinário, como muitas profissões que hoje o professor, né? Que chega até lá por causa do professor. E eu tenho um filho especial com síndrome de Down, professora Zilda. Foi muito marcante, foi uma professora que merece parabéns eternamente. Igual, hoje é professor Selmo, né? E eu quero homenagear todos eles, todos os professores, em especial do Centro Educacional. Você conhece, lembra de alguém que foi marcante para você? A minha professora Cláudia, quando eu tinha uns 10 anos. Foi uma boa professora. Tudo que eu aprendi de tem hoje na vida foi graças a Deus a ela também, né? Porque ela me ensinou a ser educado. Professor, uma professora que foi marcante para você, que você lembra até hoje? Professora Cândida. Foi uma ótima professora que ficou marcado as matérias todas na cabeça. Nunca esqueço dela. E outras também, a professora Lourdes, o professor Claudemir, vários. Você acha que o professor ele tem o poder de se eternizar ou mudar a trajetória da pessoa, se realmente ele fizer com amor ali o seu trabalho? Sim, tem sim.